Galera, no vídeo de hoje vamos instalar o Android e o Linux junto com o sistema do Nintendo Switch. É isso mesmo, vai rodar todo mundo aqui, original, desbloqueio, Android, Linux, todos os sistemas em um único cartão microSD, galera. Então se você quer fazer aí no seu, assiste todo o vídeo. Depois que você assistir todo o vídeo, tá belezinha, curtiu, consegue fazer, aí você faz o passo a passo da gente aqui, beleza? Mas não faz isso na correria. Então, bora pra vinheta. Fala galera, estamos de volta. Eu sou o Anderson e esse é o canal BTech Games. Galera, hoje vamos fazer aqui aquela loucura insana. Essa vai ser, ó. Já acompanharam, vocês já acompanharam aí com a gente a saga na instalação do Android, a instalação do Linux. E agora o que, que vamos fazer? Vou deixar até uma playlist aqui em cima. Aqui, ó, com os dois já, como você faz para instalar o Linux e o Android separadamente, caso você queira ter um cartão de memória aí para cada um. Mas agora o bicho vai pegar, agora a gente vai fazer a instalação dos dois no mesmo sistema, ou seja, vai ficar Switch, Android e Linux no mesmo videogame ali, no mesmo cartão de memória, beleza? Ó, seguinte, presta atenção no passo a passo, assiste tudo direitinho, vê como é que vai sair. O vídeo pode acabar ficando longo, então assiste aí até em 2x, se você tiver essa capacidade cognitiva que eu não tenho de assistir em 2x. Mas vai lá, vê o vídeo inteiro, depois você volta e vai fazendo devagarinho, passo a passo com a gente, beleza? Se você quer aí utilizar tudo no seu cartão atual, beleza? Então vamos lá, galera, ó, antes não se esqueçam de se inscrever no canal, ativem as notificações, curta, comenta e ó, compartilha, porque tá dando um trabalho fazer essas coisas aqui, você não tem ideia, galera. E também não se esqueça aí, se você puder hypar aí nos primeiros dias o vídeo, a gente vai agradecer demais, porque nos 7 primeiros dias o YouTube manda para todo mundo. E, obviamente, se você puder colaborar com o nosso canal agora, de duas maneiras. Se você puder, aqui ó, pelo LivePix aqui em cima, você pode colaborar com a gente. Ou também se associando aqui nos nossos canais, beleza? Aqui no próprio YouTube vai ter aí um link para você aqui embaixo, para você ser um associado e aí você poder assistir todos os nossos vídeos antecipadamente. Já tem uma lista lá enorme de vídeo que você pode ver, beleza? Antes de todo mundo. Eu postei lá e já tá para a galera assistir. Você está procurando um serviço rápido e eficiente para desbloquear o seu Nintendo Switch? A LR Games é a solução perfeita para você, com atendimento ágil, processo de desbloqueio super rápido. Você vai estar com o seu Nintendo Switch lotado de games em pouquíssimo tempo, galera. Eles têm dois laboratórios, um em São Paulo e outro em Salvador. Entre em contato com os caras para vocês poderem desbloquear o seu Nintendo Switch. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo os contatos, porque com certeza eles têm o melhor atendimento e o melhor preço no desbloqueio do Switchão, beleza? Então, corre lá. O que vamos precisar aqui para o nosso Switch Android Linux? Obviamente, a gente vai precisar de um Switch. Nintendo Switch você pode utilizar aí qualquer um, tá? Ou Lite, V1, V2, OLED, tanto faz. Vamos precisar também, galera, de um adaptador microSD para facilitar. Eu prefiro fazer assim do que a gente fazer com o Switch conectado, tá? Se você não tiver este daí, você pode usar este cara aqui. Adaptador desse daqui, ó, tá? Um adaptador desse daqui de SD, se você tiver aí no seu computador como conectá-lo. Ou esses cartõezinhos aqui que tem múltiplos também, mas aí isso aqui, a velocidade dele é meio ruim. Vamos precisar de arquivos, vamos lá. A gente vai precisar da imagem do Android, dos packs, dos patches do Android. Isso tudo vai estar dentro da nossa pasta que eu vou deixar no link do primeiro comentário fixado, beleza? Vai precisar do Android, vai precisar dos patches do Android, vai precisar do Linux. Por enquanto, é isso que vocês vão precisar. Se eu for lembrando de alguma coisa, eu vou falando aí no caminho. E aí, depois eu coloco aqui no começo do vídeo. Se eu não falar, é porque tá tudo aqui, beleza? Galera, então vamos começar, beleza? Antes de tudo, não se esqueçam. Façam por sua conta e risco, nós não nos responsabilizamos, ok? Se você esquecer de fazer um backup, se você esquecer de copiar um arquivo e der problema aí no seu Nintendo Switch, a gente não pode fazer nada. A única coisa que a gente pode fazer é te ajudar lá no nosso grupo do WhatsApp de ajuda do Nintendo Switch, beleza? Lá a gente consegue ajudar, caso você tiver alguma dúvida, e outras ajudas aí, qualquer problema que você tiver com o Nintendo Switch, você pode entrar lá que a gente tenta te ajudar de graça, beleza? Ninguém cobra nada lá, se alguém te cobrar, me avisa. Vamos lá, galera, primeira coisa que eu vou fazer, obviamente, é ir para o meu computador. Já estamos aqui no meu computador, estou aqui na minha pasta Android e Linux. E a primeira coisa que eu vou fazer, galera, é entrar aqui no meu cartão microSD, que já está aqui em mãos.
E o que farei? Eu vou copiar tudo que tem no meu cartão microSD, né? Vou fazer um backup de tudo. Eu preciso fazer um backup aqui do meu Nintendo Switch, porque, obviamente, se eu vou utilizar o mesmo cartão de memória, eu tenho que copiar ele, porque se acontecer uma nhaca aqui, galera, eu perco tudo. Ah, galera, estou aqui fazendo backup, tá? Vai demorar um pouquinho aqui, segundo o Windows, vai demorar 2 horas e 50. Duvido muito que demore todo esse tempo, mas, por via das dúvidas, a gente já volta. Beleza, galera, já fiz aqui a cópia do meu cartão microSD aqui todinha. Ó, tá aqui a minha pasta EMU, MMC, tá todo mundo aqui, para eu ter certeza que não terei problemas, beleza? Quer dizer, que se caso eu tiver algum problema, já tá tudo certinho aqui para eu poder copiar de novo meus arquivos. Agora, galera, o que farei? Eu vou fazer primeiro a instalação do Android, porque o Android sempre vai ter o risco aí de corromper os arquivos na hora de fazer o particionamento. E depois eu vou fazer a instalação do Linux, ok? Então, vamos lá. Backup feito. Agora, vamos para a cópia dos arquivos. Como eu já estou com o backup feito e meu cartão já está aqui, eu só vou copiar os arquivos do Android por enquanto, beleza? Vamos lá. Então, vou lá na minha pasta do Android. Eu vou ter aqui, ó, arquivos SD card Android. Vou copiar esses quatro carinhas aqui, ó, duas pastas e dois arquivos para dentro do meu cartão microSD, ok? Aqui na raiz eu vou copiar, galera, ó. Vou copiar aqui. E eu vou esperar ele terminar. Se ele pedir para copiar, sobrescrever, mesclar, você pode aceitar, ok? Ó, galera, ele tá falando aqui que já tem uma pasta chamada Bootloader. Você ainda deseja mesclar essa pasta? Vou colocar que sim, vou mesclar. Ele não vai apagar a pasta aqui, tá? Ele vai mesclar com a que já tem. E agora sim, ele está pedindo para sobrescrever aqui o arquivo background.bmp. Vamos substituir. Beleza, substituiu. Agora, galera, eu vou tirar aqui meu cartão microSD. Vamos para o Nintendo Switch e a gente já volta. Então, estamos aqui no meu Nintendo Switch. Eu vou vir aqui, ó, em fechar. Primeira coisa que a gente vai fazer... Precisamos jogar os arquivos para que o Android e o Linux reconheçam o Joy-Con no sistema deles, ok? Então vamos lá, vou vir aqui, ó, NYX Settings, Dump Joy-Con BT, beleza? Ele vai criar o arquivo aqui rapidinho, aí ele vai dar esta mensagem aqui, vou clicar em OK. E agora eu vou vir aqui em Close. Agora sim, vamos particionar a parada, beleza? Vou vir aqui em Tools, Partition SD Card, vou clicar em OK. E aqui eu vou escolher o tamanho de cada um dos mesmos. Aqui, como a gente vai usar aqui um cartão de 120 GB, né? Eu vou ter que fazer malabarismo aqui, mas você aí, por favor, utilize um pouco mais para não passar aperto, beleza? Então, vou colocar aqui, ó, vou deixar uns 30 GB para o meu Android. Aí você coloca quanto lhe convém, beleza? Vou colocar uns 40 para o Linux e beleza. E aqui tá tudo particionadinho do jeito que eu preciso, tá? Vou aqui em Next Step. Aí ele vai perguntar para mim, ó, qual é o esquema de partição que eu quero utilizar para o Android. Se eu quero utilizar dinâmico, que vai ser do Android 13 ou acima, ou legado, que é o Android 10 e 11. Como a gente vai instalar aqui o Android 15, então a gente vai de dinâmico, ok? Aí ele vai falar que ele vai fazer a partição aqui. Os arquivos vão ser WPAD, vão ser limpos, né? E qualquer outra partição também será. Use o USB UMS para copiar os arquivos. Ó, se você não fez o backup, ainda dá para fazer aqui, ó. Ele fala para usar o USB UMS, beleza? Mas não, já fiz o backup lá, então vou clicar aqui em Start. Aí ele vai esperar aqui, vai pedir para esperar alguns segundos e vai pedir para que eu aperte lá, ó, o botão de Power para continuar. Vou apertar o Power aqui e lá vai ele, galera. Beleza, galera. Já particionou aqui para o Linux e para o Android. Já estão os dois prontinhos aqui para mim. O que farei agora? Vou voltar para o meu computador, beleza? Vou clicar aqui no OK e desligar o meu switchão e bora para o PC. Beleza, galera. Já estamos de volta aqui no meu Nintendo Switch. E olha lá o que, que aconteceu com o meu cartãozinho, com a minha partição do Switch. Ó, limou. Como ele falou, foi whipped. E ele não fez backup de nada. Que ele só deixou uma pastinha bootload e um payload.bin justamente para poder inicializar. Beleza? O Switch. E agora eu vou ter que copiar de novo. Vou copiar o meu backup do Nintendo Switch primeiramente, beleza? Então eu venho aqui, ó, no meu backup do Nintendo Switch, que eu fiz lá com a minha Emunand e todo mundo. Venho aqui para raiz do meu cartão microSD e vou colar aqui. E aí, quando tá quase finalizando aqui a cópia dos arquivos, ele já vai pedir para sobrescrever uma das pastas aqui. A gente vai colocar sim para todo mundo que tiver lá e mandar substituir tudo, beleza? Beleza. Finalizamos aqui. Agora a gente vai copiar o Android para a raiz aqui do meu Nintendo Switch, ok? Ó,
Já tenho aqui esses caras aqui. Eu vou copiar esses quatro caras para lá, para a raiz do meu cartão microSD. E pode copiar, sobrescrever, tudo que tiver aí, beleza? Beleza, galera? Agora eu vou sobrescrever, mesclar todo mundo que está aqui, tá? Vamos lá. Beleza. Finalizando aqui, galera. Vamos agora para o nosso Nintendo Switch fazer a instalação do Android. Primeira parte agora, hein? Daqui a pouco a gente vai fazer o Linux. Fica aí para você não perder nada. Vou remover meu cartãozinho aqui com segurança, removido. Agora vamos lá para o Switchão, galera. Agora já vamos aqui diretamente em nosso amigo Tools. Vamos voltar aqui no Partition SD Card. Agora já está falando aqui que já tem uma partição ali que não é do Nintendo Switch, outra parte aqui onde estão os nossos Android e o nosso Linux. Então, vou clicar aqui em OK. E aí, galera, agora a gente vai fazer a instalação do Android, tá? Eu não vou vir aqui em Next Step novamente. Vou vir aqui em Flash Android. Vai perguntar se você quer continuar. Vamos continuar aqui. Aí falou que tá tudo bonitinho, todos os arquivos encontrados. Ó, galera, se você não passar, se isso daqui falhar em algum momento, significa que você fez algum passo incorreto lá na hora de copiar os arquivos, tá? Ele vai nada mais, tudo que ele vai fazer aqui é verificar se realmente os arquivos estão lá na pasta certinha, se ele vai conseguir fazer a instalação, beleza? Então vamos lá que eu vou clicar aqui em continue. E vai começar a instalação aí do nosso amigo Android já. Beleza, galera. Agora aqui nós já estamos na tela de pré-instalação do Android. Agora a gente vai aqui fazer alguns resets para ter certeza que tudo estará limpo, tá? A gente vem aqui em Factory Reset e a gente vai dar um Format Data Factory Reset. Format Data de novo, vai esperar ele formatar aí. Já finalizou aqui, a gente vai formatar também o cache. Beleza, só esses dois já é o suficiente, tá, galera? Vamos vir aqui no, na setinha para trás. E agora vamos aqui em Apply Update Chose from Switch SD. E aí ele vai ter dois arquivos aqui, ó, o CR Droid e o Nick Gaps. Primeiro, vamos fazer a instalação do CR Droid. Ele vai fazer a verificação do arquivo, do pacote, se o pacote está em boas condições. Beleza, ele vai perguntar agora se eu quero realmente fazer a instalação. Verificou lá que a assinatura falhou, mas é normal isso. Vou colocar aqui sim. E ele vai começar a fazer a instalação do Android. Aí vai demorar um pouquinho. Beleza, galera. Finalizou. Ele volta aqui para essa telinha. A gente vai voltar aqui no Apply Update. Chose from Switch SD. Agora a gente vai instalar aqui este Nick Gaps aqui, que é um update para poder fazer a instalação ali dos programinhas, dos aplicativos da Google. Beleza? Ele vai fazer. Ele vai dar alguns erros aí, mas isso é normal. Vai perguntar se você quer instalar mesmo assim, você confirma aqui no Yes, e aí a gente aguarda a instalação aí de tudo, beleza? Vai instalar o Google Play Store, Google Services, são os serviços da Google, tá? Que ele vai instalar tudo aí. Você espera ele terminar. Terminou a instalação, ele vai voltar ali para a tela principal, e aí a gente pode dar um reboot aqui. Reboot System Now, ó. Vamos aguardar aqui. Beleza, galera, voltamos aqui para a tela principal. Deixa eu dar uma olhada aqui no Launch, se tá aqui já. Olha, ainda não aparece aqui na minha tela principal porque eu não copiei o atalho, tá? O que que faremos? A gente vem aqui em More Config, ó. Já tá aqui o nosso Android para rodar. Vou clicar nele aqui e ele vai iniciar efetivamente agora a instalação do Lineage OS, que é o Android 15. Então vamos acelerar o vídeo aqui para você. Beleza, galera, já finalizamos a instalação aí do nosso amigo Android. Agora é hora de configurar o meninão, ó. Vou clicar aqui já no Start. Ele já vai mostrar aqui para qual língua eu quero, né? Pra que eu quero utilizar ele. Vou colocar aqui em português do Brasil. Vai procurar minha rede aqui. Óbvio que vocês não vão ver a minha senha. Beleza, minha data e hora aqui, 7/1. A hora tá erradinha aqui, mas eu já vou alterar aqui para a hora certa. Aqui eu prefiro trabalhar com gestos, mas você pode colocar aqui, ó, a navegação por dois botões ou por três botões. Aí você clica aqui, você arrasta aqui, clica em próximo e vamos iniciar. E beleza, galera, já estamos aqui. Só esperar carregar aqui o nosso Android lá. Já estamos aqui com o nosso Android instalado. Estamos aqui, ó, por enquanto ele obviamente não terá nada, tá? Por enquanto ele está limpo. Beleza, parte 1 já está ok. Agora, bora para a instalação do Linux. Eu vou de novo para o computador para a gente jogar os arquivos aqui para dentro, beleza?
Aguenta aí. Galera, já estamos de volta aqui, ó. Se você olhar minha pasta agora do Nintendo Switch aqui, olha quanta coisa tem. Tem coisa pra caramba, tá? Eu vou apagar aqui agora, já posso apagar aqui os arquivos de instalação do Android para liberar um espacinho aqui para mim. E agora eu vou copiar os arquivos do Linux, ok? Então eu venho aqui agora nos meus arquivos do Linux, venho aqui no Switch Root Ubuntu e vou copiar essas duas pastas aqui lá para a raiz do meu cartão micro SD, ok? Copio essas duas pastas aqui e vai perguntar se eu quero mesclar. Bora mesclar todo mundo. Vai demorar um pouquinho para copiar, a gente já volta. Linux copiado também. Agora voltamos para o nosso Nintendo Switch. Vamos lá, agora eu venho aqui em Tools, volto aqui em Partition SD Card, clico aqui em OK. E agora vou dar um Flash Linux aqui, beleza? Ele vai falar que foi encontrada uma arquivos e a partição. Você quer continuar? Vou clicar em Continue aqui e ele vai começar a instalação do Linux, galera. Beleza, galera, aqui já finalizou. Eu já vou clicar aqui, ó, em Delete Installation Files para liberar espaço lá no meu Nintendo Switch. Finalizou. E agora, galera, eu venho aqui em Close, Home, More Configs. E eu já tenho aqui, ó, o Linux, o Ubuntu e o Lineage, o Android. Já tem esses dois caras aqui. E vou abrir aqui o Linux Ubuntu. Se tudo der certo, ele já vai subir aí, galera. Beleza, subindo aqui. Beleza, galera, já, opa, que tá tremendo tudo aqui, já subiu aqui, vou aceitar os termos e vou continuar. Galera, se você puder conectar aí um tecladinho aqui, aqueles tecladinhos de que a gente usa em TV Box também, você pode utilizar, tá? Inclusive eu fiz isso no vídeo anterior, vamos lá, mas eu vou fazer aqui, vamos continuar aqui. Vou fazer a configuração aqui e aí ele já vai finalizar. Já. E agora ele vai finalizar aqui a instalação do sistema, configuração de idiomas e tudo mais. Agora ele já está reiniciando aqui, galera, depois das atualizações que ele fez. E teremos aí o nosso... Já temos o nosso Linux aqui, galera. Já estou aqui com o Linux instaladinho. Beleza, galera. Ó, já temos aqui o nosso Linux instalado, configurado, todo bonitinho, todo cheirosinho, galera. Então, agora já temos o Nintendo Switch, temos o Android e temos o Linux instalado. Vamos ver se vai funcionar todo mundo aqui agora, galera. Vou desligar aqui. Beleza, já estou aqui de volta no meu suitão. Vamos ver se o Android aqui continua subindo sem problema nenhum. Beleza, o Android continua bonitão. Só esperar ele chegar lá na tela principal. Beleza, galera, já estamos aqui no nosso Android. Então vou reiniciar ele aqui agora para a gente subir o switch para ver se tá tudo certo. Beleza, então aqui vamos dar uma olhadinha aqui no launch. Vamos ver se ele sobe aqui. O nosso Nintendo Switch já subiu aqui, ó. Ele tá limpo, não tem nada. Ele só vai estar aqui com o Anderson e com o Betec. Ele é uma Emu MMC limpinha, que eu fiz nova para poder fazer caber todo mundo aqui no meu micro SD de 128 GB. Então, beleza, galera. Já entramos no Switch, já entramos no Android e já entramos no Linux. Então, fizemos aqui todo mundo. Deixa eu voltar aqui para o PC agora. Beleza, galera. Estamos de volta. Rapaz do céu, olha, esse cansou, hein? Vamos lá, instalamos Android, instalamos o Linux para trabalhar todo mundo no mesmo cartão micro SD junto com o Nintendo Switch. Cansei, fiquei cansado aqui. Tem mais de hora de vídeo gravado aqui agora para eu poder editar para vocês para ficar chuchu, beleza? Então, galera, se você está vendo o vídeo aqui até agora, comenta aí. Eu gostei mais do Android ou eu gostei mais do Linux ou eu prefiro usar o suitão normal mesmo, beleza? Galera, vou deixar agora dois vídeos para que vocês possam maratonar aí no nosso canal. Esse foi o vídeo de hoje, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, valeu!